Finalmente eu cheguei nessa cidade. E agora eu vou ir para o meu novo emprego aqui, né? Eu vou ser empregado numa casa do meu chefe, que vai ser meu chefe, eu espero, né? E eu fiquei sabendo que, né? Vai ter uma criança bem elevada lá. Mas eu tô conta porque eu tô precisando de dinheiro. Ali. Pronto, achei a casa do meu futuro chefe, eu acho. Ok, deixa eu estacionar aqui, vamos lá. Olá! Que pouco você chegou! Sente aqui! Oi, então, eu quero ser contratado. Hum, contratado? É. Eu acho que eu tenho. Ah, é, tem uma faca aqui pra você. Mas você. É, você sabe que uma criança muito levada aqui. Não é? Aham. Uhum. É que... Por que você tá querendo, né? Esse emprego? Porque eu tô precisando muito de dinheiro. Uh... Eu acho que... Que você vai cuidar bem. Só que ele... né? Ele tem uma fama também de... De expulsar muitos empregados dessa casa. Então, se for para me confiar ou em você ou nele, eu vou confiar nele. E eu acho que você já pode começar seu emprego agora. Passar bem, eu tenho que ir atrapalhar. Boa sorte lá com ele. Tá, tá, muito obrigado. De nada. Tá, mas pode conhecer na casa, tá bom? toma cuidado tá tá eu fui contratado agora eu vou conseguir dinheiro mas né infelizmente eu tenho que cuidar de uma criança muito levada mas eu espero que eu vou eu vou ver essa criança né vou estar subindo aqui oi ei eu vou abrir hein. ai finalmente vou entrar Oi. <laughs> oi, oi. Tudo bem? Ah, tata tá Que é isso? Meu nariz. <laughs> é o Pinóquio. Vamos descer pro café da manhã. Eu não gosto de café da manhã. Ah, mas vai ter que. é! Vamos, café da manhã. Ah, não gosto. Vamos, louco. Meu Deus, vai, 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 vai indo, vai indo <laughs> Que isso? É, vou te quito. Deus, que susto Vamos É, onde que é a cozinha? Aqui do lado, ô moço Ah, tá Seu empregado <laughs> vai estar tá trabalho. É. Não era para café da manhã? Ah, já esqueci. Mas bem. Agora faz ser almoço. Ah. Vai comendo aí enquanto for arrumando minhas malas, minhas coisas. Tá bom. Meu Deus! A criança vai estar tá trabalho. Tá, ah, então eu vou subir aqui. Tem que conhecer um pouco dessa casa. Deixa ele lá comendo. Essa não é minha. Quarto. Eu acho que esse. Ó! Oh! Ih, cadê o quarto? Eita, pelo visto. Ah, aqui o quarto. Vai ter um lá, pra criança dormir. E um aqui. Ai. Hum, que chulé. Eu acho que eu posso tacar um pouco de água aqui aqui. Ah. Ele vai cortar, vai dar tudo molhado. e ele vai levar uma branca e vai ser demitido. Menos um empregado. <laughs> ah, bem feito! Uhul! Quem que molhou isso tudo? Ah, eu tenho certeza que foi aquela criança. Ok. Ah, eu tenho que limpar o mais rápido. Aí ah, vamos pegar aqui pano, passar um pouco no chão rápido, rápido. Ele chuchou tudo. Ai, ah, limpei, limpei. Agora eu vou ficar sentado aqui tocando piano, como se eu tivesse, né, tocando para o menino. É, caso que aí eu não levo bronca. Ele chuchou tudo, pode lavar. Tudo bem aqui? Sim, sim. Ah. Uh, disseram que olharam o quarto. Isso é verdade? Ah. Uh, não. Ué, eu achei isso lá na sala. Ah, isso daí deve ser brinquedo dele. <laughs> uh, posso ver o quarto? Pode, pode. Ih, está tudo impecável! Sim, sim! Ah. É, você até que faz um bom trabalho. Onde que eu vou dormir? Ah, no sofá da tá sala. Fica tranquilo, tem espaço lá. Ah, tá, tá. É, agora tchau, tchau, sai daqui. Isto não foi dessa vez. Uh, foi por pouco. É que dormir no sofá da sala. Fala sério. Oh ah, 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 ah! susto! Acho bom. Ah, Chupão, deixa eu um pouquinho aqui, enquanto isso eu vou relaxar, é melhor você já preparando as coisas todas, porque daqui a pouco ele vai acordar. Ah, sim, qual é o nome do menino? Pedro. E o seu, né, o seu, pelo que eu fiquei sabendo, é Rafael. Sim, e eu acho bom você manter a casa em ordem, porque se meu filho reclamar de você... Está na rua. Tá, calma! Tá sendo tudo certo. Hum. Acho bom. Bora! Vai preparando o escoço lá. Ah, tá, tá. Ai! Pode preparar um doce? Claro! Tem que preparar um bolo muito bom, rápido. Capricho! Por ruim, você está na rua. Mas é o que sugeri a tá? polo. Tudo bem, mesmo assim. E, deixa eu ver. Seis. Tá na média. Ufa. Ficaram pela nota, pô, né? Essa foi uma das piores. Poderia melhorar. Tá, tá. tá. Agora eu vou ter que sair pro trabalho. Tchau. Tchau, chefe. Pé, pué! Quem quem merece aquele menino de novo? Não! Quem merece? Bom dia! Pera aí! Deve dormir no outro quarto, né? Tia. Cadê ele? Peraí, aí, o menino tá ali? Olha! O que que tu tava sendo aí, menino? É... Tu faz ser até mexido, <laughs> Meu Deus! Como é que ele teceu tão rápido? É, eu fiz barco! Que que, que que é isso? Menino, eu não, não sei nem o que é isso! Eu vou te buscar aí, hein! Hum, eu acho que tô precisando ir no mercado! Fica parado aí! Hum. Ai. É, isso Sai, tá aí, Eu vou pro mercado! Ah, ah! Corre, corre! Eita, que ele veio mesmo! Será que eu vou pro mercado? Eu acho que pro mercado agora tá muito cedo pra mim. Mais tarde eu vou. Ai! Ah, é? Menino, menino, menino. O uh, que bom que você tá aí! Hum, você ter, ter mentido agora! Se bem que só tirar uma foto de nós dois aqui, você ter mentido. Rindo. É só falar que a gente foi pra parcinha brincar. Hum. Vamos pra parcinha, senão o conto tudo. Hehehe. <laughs> Vambora. Hum. O que que tá acontecendo aí? Calma aí. Foi ele!